Para você que usa o Word, já deve ter se deparado com a seguinte situação. Você copiou um texto de algum lugar e esse texto estava com todos os caracteres em caixa alta ou tudo minúscula. E você precisa transformar isso. Como fazer? Que dureza, ter que redigitar todo o texto? Nada disso. O Word, a partir da versão 2013, facilitou a vida de quem copia e cola texto. E às vezes se depara com textos todos em maiúscula. Vem cá que eu vou te mostrar como fazer para contornar esse problema e transformar maiúsculas em minúsculas, minúsculas em maiúsculas e outras opções. Bora lá no computador comigo. Bom, antes de mais nada, deixa eu te dar uma dica para você que tem crianças em casa. O site www.historiasparadormir.com.br. São histórias curtinhas, feitas para crianças de 0 até 7 ou 8 anos. São histórias escritas por mim e ilustradas pela minha filha Mandy. O objetivo era fazer uma história por dia. Nós já temos mais de 200 histórias publicadas no site e eu te convido a dar um pulinho aqui e contar uma historinha toda noite antes de dormir para o seu filho, para sua filha, para o seu sobrinho e seja lá quem for, tá? Vamos lá, eu quero pegar o texto aqui simplesmente para utilizar no nosso exemplo do Word. Abro o Word, colo o meu texto. Ele já está todo formatado corretamente. Eu quero transformar, por algum motivo, eu quero transformá-lo todo em caixa alta, por exemplo. Então eu vou clicar aqui, olha, selecionei todo o texto, a parte do texto que eu quero que seja reformatada. Venho aqui na opção Página Inicial, na guia Página Inicial. Esse é o Windows 2013, ok? Isso funciona para as versões de Windows do 97 para frente. Aí eu vou vir na opção desses dois Azinhos, maiúsculas e minúsculas, clico e ele me dá quais são as opções. Por exemplo, quero mudar tudo para maiúscula. Tchan, tchan! Mudou tudo para maiúscula. Quero mudar tudo para minúscula. Tchan, tchan, mudou tudo para minúscula. Ah, Ricardo, mas isso com texto colado. Escreve um texto novo. Vamos lá. Vamos escrever aqui. Seja bem-vindo ao ricardinho.net. Ele aqui já sumiu. É que o Word é muito inteligente. Ele já sumiu primeiro caractere da sentença com maiúscula e também o Ricardinho, porque ele entendeu que é um nome, né? Tá tudo em minúscula, vou transformar tudo em maiúscula, seleciono o texto, venho novamente aqui no Azinho e escolho maiúscula. Não, quero tudo minúscula, então eu clico aqui, transformo tudo em minúscula. Eu quero que o primeiro caractere da sentença seja maiúscula. Eu clico aqui e venho, escolho a opção primeira letra da sentença em maiúscula. Tchan, tchan! Olha que legal! Ah, vai dizer que essa dica não é matadora e que não merece um like! Não merece que você clique ali embaixo no gostei? Compartilhe com os amigos, inscreva-se no canal e aguarde mais alguns segundinhos que já vão pintar aqui na tela mais duas dicas matadoras! Dicas rápidas e informáticas. Eu sei, diretor. Tchau, gente! Um abraço! Fui!